Vira ele pra cá, um pouquinho. Ander, vem. Vem, filho, vem. Vem, bebê. Vem, papai, vem. Olha, é perigoso, hein? Ander. Ander, o Hendrick. Olha, vai machucar, tira daí. Ei! Tira ele daí, é sujeira. Ei, será que dá pra subir você? Será que dá pra subir você? Vem, nega, pra cá. Solta ele, deixa ele vir. Ander, vem. Traz ele pra cá, então. Traz pra cá. Traz ele, nego. Eita, chegou o papaizinho. O homem tá brincando, né? Eita, pega, vai passear. Sai de embora. Aqui é o Parque Hortolândia. É muito bonito. Olha o tamanho do jardim. Essa pista aqui é boa. O pessoal corre, né? Passear. Tchau. Ander! Ander!